Se a gente vê algum a cair da montanha agora. Enchaste cá em cima. É o único. Dois do lado de lá. Ui! Ah, não é. Foda-se. Aí dizer que já Já estava a o sair o shield. arma. Está para aqui alguém? Onde é que já ia? E que já ia o menino? Oi? Pus lá um chicken, pô. Já está, falta o outro. Já foi. O outro vai-se levantar. Encostou-se ao canto do cabrão. Então não Está vai. aqui outro. Tem, meu amigo, headshots, tantos headshots, já sabes. Podes partir isto tudo, pato. Atrás full. Sei que anda curtido cair aqui. Um gajo dá dois passos, pô, mas já está full. Pelo menos para o início do jogo é fixe. Mais rápido. As coisas são feitas mais rápidas. Bom sítio. Olá, Fiesta. Ali, aquele. Olha. Ih, Anda caralho, apanhar. revólver. Bacanes. Tá para aqui mais alguém, puto. Cadê, meu amigo? Assim tá bom demais. Olha, mas está alguém a disparar daqui Então, atrás já também. vamos já para esse. Olá! Next. Está aqui dentro. Aí? Yeah. Morreu. Não foi? Achou que morreu. Eu pistol roxa aqui para mim. Havia mais. Então, Vê chickens e tudo, meu. sim, tá bem. Acho que isto outra chicken. Ainda mais. Ao fundo.
Três, dois, um, estou a ir olhar. Aí, olha. Ele vai de braços abertos. O Rambo. Eu não piso ali, puta, há mais? Foda-se, mas Bora, ainda há bora. aqui mais. Nas nossas costas. Há Espera aí que outro agora ali nas ainda não escadas peguei em fogo. cima. Está a descer. Chicken. Morto. Ainda há mais. Morto. Tá aqui, ó, Pedrinho. Esse é outro ainda. Nossa, tanto loot. Foi para cima. Já foi? Pá. Bombinha dourada aí. Aonde? Ah, bombinha, não é? Putz, já fizemos 16 kg só naquela. Ah, sim, tá bom demais. Vai recorde, puto. Recorde mundial. Bora lá, puto. Bora lá. Uma brinca. Olha este loot. Olha. Estás a ver este loot? Tá aqui Onde? outro. Já ouvi. Foi shield. Correu. Não foi? Pá, não consigo partir nada. Está loot por todo lado. Eu também não. Bem, eu vou craftar ali mais umas habilidades, puto. Também? Para ver se parte aqui, mano. Craftar abilities. Craftar tudo o que é para craftar. Puta, isto é a única. Isto é. Ah, não, vai ficar o E dentro. Ia dizer que isto era dos poucos que ficava dentro. Vou fazer rune que não tinha feito. Vou fazer movement. Vou fazer ability. Não posso fazer mais nada. Ah, ainda não posso fazer ability. Pronto, vou lá fora partir tudo. O que consegui partir. Ah, começa já aqui. Olha aqui mais gajo! Chicken. Morto. Olha, revólver aqui Ui, dourado bem outra bom vez. para mim. Estou a jogar aqui o jackpot. Putz, já batemos o nosso recorde, puto. 18 no início do game. Vamos ver o que é que isto vai dar. Qual é que é? Ah, eu já não tenho aqui. É aquilo da parte que Ah, está preocupa. aqui. Deu. Está a ver? Deu-me o jump amarelo. Eu não consigo partir nada agora. O que a gente faz? Queres dar uma volta à cidade? Está mais. Ah, tá só. Estava a ouvir mais passos. Tenho pena não conseguir partir este loot todo, que entrar aqui ganha o jackpot. Na sério. Olha, mais um para ali. Bora. Tiros para este lado. Estão aqui, estou a ouvir cavalo. Está alguém nas Foi minhas outro nas suas costas. costas. Está outro aqui. Está aí outro. Morto. Lindo. Quanto? 20? 20. Já fizemos 20 Qual é que é o gajos, não é? recorde? Não sei, não sei. Não deve ser 20. Olha, airdrop aqui à frente. Eu Epá, já tenho ido era o que eu descendo aqui, ia dizer, pode eu ter nem ganho saía mais daqui gente, dentro, mas. puto. Mas vamos lá ao airdrop. Vamos ao airdrop e Não, voltamos para cá. não queria perder aquilo, mas... Já fodi 12, já fodi 18. 20, puto. Foda-se. Olha, gente aqui. Partido, morto. Outro atrás.
Chicken. Auf die. Game over para ti, amigo. Ui, a banca. Bem bacana que este cabrão tem uma espada, filho da puta. Não. Não estou a fazer o quê? Estúpido. Cagar a arma. Estou a dar tiros! Machado! Oi? Vamos a rushar. Já está. Um está down. Tem shield. Calma. Shield à frente deles. Está down já esse. E está outro aqui mais em baixo, puto. Tudo morto, puto. Falta aquele lá fundo. Espera aí. Está outro aqui deste lado. Está outro aqui deste lado. Puta, Shivman! Ah não, isto é 10 players. O gajo levantou-se? Puto, o gajo levantou-se. Está outro aqui a disparar para mim. Está aqui. Está onde? Estou a disparar. Está ali, mano. Não vou deixar fugir, já está com shield outra vez. Bem. Estou a dar rápido. Boa, está morto. Não foi. 25. Rapaz, mesmo que a gente não ganhe. Este jogo está a ser qualquer coisa. Sniper dourada. Puta, eu vou levar a pistol dourada, caga nisso, já nem mexe. Eu acho que vamos para o close range, embora esteja muito tentado. Epá, vou ter que levar este sniper, caguei. Isto vai fechar aonde? Não, vai fechar lá dentro. Não, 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 não. Vai lá fechar outra vez e tem lá. Vou levar a pistol que isto vai fechar. Close range. Então está mesmo a pecar é pela falta de arma. Bué, puta, a gente só não saiu da primeira forja. E nenhum destes cabrões trazia arma. Esse é o outro pormenor. Trazia, ah, trazia. Okay. Um deles trazia. Foi o que eu pus. Caralho, já ia dizer que estava aqui, gente. Sei não. Está aqui, está aqui. Este airdrop, aqui à frente, puto. Anda. Não é shield. Podes pôr que eu não tenho. Podes pôr que eu já tenho. Vou ver. Isto não dá para partir nada, mano. Quem aceder aqui pode nos foder à grande, mano. Tem o bom e tem o mau. Tem de ser. Onde? Está aqui gente, puto. Onde eu estou, tem gente. Entra, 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 entra. Já foi? Esse já era. Bora. Está aqui mais alguém? Ali. A outra à esquerda. Espera aí. Tem shield. Cor. Ele tem shield dourado. Está aqui bem close de nós, hein? Estou a ver o outro lá ao fundo. Não dá, não está a dar para disparar pelo clima. Ui. Isto não. Olha aí, puto! Morreu? Cuidado com o outro! Morreu agora! Foge! Este já foi? Onde é que está o outro? Está aqui a entrar! Onde é que está o outro? Oito! Estou a levar de outro sítio! Oh caralho! Anda para dentro, puto! Anda para dentro, rápido! Onde está o gajo? Anda para dentro. Está aqui. Onde é que tu estás? Não fujas? Estou a matar o gajo. Vamos lá de outros. Anda para dentro. Chicken. Morto. Oh, brincalhão. Eu já perdi a conta. 30 quilos, toma lá. Vai buscar. Puto, temos que não podemos andar aqui a brincar. Hein? Vamos. A gente não precisa de loot. Vamos embora. Puto, tenho aqui armor para a gente. Então vá, vamos para dentro. Tenho aqui 6 poções neste gajo. Anda aqui a esta casa. Espera aí, vou pôr 3 e vou-te dar 3.
Vamos pra cima. Só falta um, Ah. putz. Vamos ver a caça, né? Pra contagem. Quase 30 Tô. mandas. Isto acho que é um recorde mundial. Vamos ver, vamos ver. Não sei qual é a oportunidade que um duo tem de matar 30 gajos, mas. Ei, É filho da bot, puta. tá? Tá aqui, tá aqui. Toma, O caralho. caralho! Olha ali, 31 eliminations, puta. 31, caralho! Não é 30, é 31, caralho!